na cantina Boscarelli, em Montepulciano. Estou aqui para regalar-lhe este livro, que Boscarelli é uma das atrações. Grazie, grazie mille, grazie. Um imenso piacere per me ricevere questo libro, grazie. Ok. Quem vier a Montepulciano, por favor, venham visitar a cantina Boscarelli. A Francesca é realmente uma das atrações aqui da Tenuta Boscarelli. Grazie, grazie. E noi aspettiamo volentieri. Ok.